se eu te falar que não é de só um lançamento que vive a Vonix, e sim de dois lançamentos, dois produtos consagrados que agora tem versão da Vonix. É isso aí. Se você quer entender um pouco mais sobre esse outro lançamento da Vonix, segue aqui na vinheta que eu vou mostrar tudo para vocês. Carcoutianos e carcoutianas, tudo bem com vocês? Por aqui tudo jóia, sou o Diego Belisário. Mais uma vez aqui na loja, acabamos de gravar o vídeo daqui, ó, do Delete, garrafinha transparente, biquinho de espuma, vocês pegaram já. Bem legal o produto. Se você quer ver um pouco mais sobre esse produto, cardzinho aqui em cima. Agora o vídeo é para falar de outra coisa. Eu quero falar do V-Mol. Cara, pegou, né? Detmol, Extreme Mol, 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 Mol. Faltava o Mol da Vonix, então tá aqui. V-Mol, tem diferença? Paulo Henrique estava me explicando um pouco das diferenças dele e eu vou explicar para vocês por que a Vonix acha que o V-Mol é o melhor mol para vocês. Mas antes de você entender um pouco mais sobre o V-Mol, que tem embalagem de 1,5 litro e também tem esse galãozinho aqui, todos esses itens estão disponíveis já em nossa loja virtual. Os links estão aqui na descrição ou nos cardzinhos aqui em cima. Tá, se você achou nosso vídeo pela busca lá sobre os lançamentos da Vonix, a gente testa todos os produtos que chegam para a gente testar e dá nossa opinião sincera sobre todos eles. Então, aqui eu vou explicar um pouco sobre o V-Mol, mas não deixa de se inscrever em nosso canal para ver sobre todos os outros produtos, sobre o Delete, sobre os lançamentos CarPro, EasyTech, Protelin, de todas as marcas a gente está testando sempre todos os produtos. Beleza? Então deixa o joinha, se inscreve aqui no canal, vai ser muito bem-vindo aqui, tá junto com a gente na família Carcoutiana. O V-Mol é um produto para limpeza pesada. Sabe aqueles triciclos, motos de trilha, que estão sempre muito sujos com barro e areia e que é bem difícil de pegar esse produto seco e tirar? Pois é. O V-Mol, assim como o Detmol, que é o produto campeão de vendas na categoria, provavelmente uma grande inspiração para a Vonix, eles são produtos específicos para esse tipo de limpeza, para dar aquele banho de espuma, soltar a sujeira e fazer aquela limpeza mais pesada. Mas vocês que já usaram devem saber que esses produtos eles contêm um pH muito alcalino. Provavelmente porque contém soda cáustica na sua composição, que deixa um ressecamento, principalmente de plásticos injetados de quadriciclos e de motos. O V-Mol eu tenho um pH ainda alcalino, mas sem adição de soda cáustica. Ou seja, um produto muito mais controlado. Não vou falar que é mais bem elaborado, mas certamente pensado em fazer essa limpeza sem ser tão agressivo. Será que isso é suficiente para limpar bem sem manchar? Ou será que ele ainda vai manchar? Será que é suficiente para limpar num duelo direto dele contra o Detmol? Qual será que limpa mais? Quem sabe a gente vai pegar aqui um jipezinho de trilha cheio de barro para testar. V-Mol de um lado e Detmol do outro. O que vocês acham? A gente pode gravar esse vídeo também. Se você acha essa ideia legal, faz um comentário aqui embaixo, deixa aquele comentário, dá aquela fortalecida que sempre ajuda a gente. Então, assim como a gente sempre faz, vamos entender um pouco o que passou na cabeça de Paulo Henrique, dono da Vonix, químico responsável pela criação desses tipos de produto, para saber o que ele pensou na hora de desenvolver esse produto. Então, nada melhor do que ler aqui o rótulo. Apesar de que, mais uma vez, crítica construtiva à Vonix. É difícil de ler esse tipo de rótulo, viu? É ruim de ler isso, cara. Porque ele é preto com reflexivo espelhado. Cara, comprem um produto Vonix e tentem ler o rótulo. É difícil. Não estou falando que é impossível, é difícil. V-Mol é um lava-altos desincrustante de pH levemente básico. Quando você ouvir levemente básico, ele é alcalino. Não sei por que ele botou levemente básico aqui. Acho que o termo que o mercado usa é alcalino, deveria se colocar levemente alcalino. Que não agride a superfície, ideal para lavagens de automóveis, em especial remoção de sujeiras mais difíceis, como remoção de barros e óleos. Legal. A função dele, para mim, está muito clara. É, mais uma vez, realmente um produto que foi feito para combater o Detmol, o Extreme Mol, e vamos ver se ele vai realmente bombar nesse mercado. Vamos continuar lendo aqui. Diluição. Agora vamos ver as instruções de diluição para o V-Mol. Sujeira leve ou manutenção. Diluição de 1 para 100. Bem boa essa diluição. Sujeira média. Diluição de 1 para 50. Sujeira pesada. Diluição de 1 para 10. É um produto que vai render bem. Tem uma boa diluição. Bem legal mesmo. Modo de uso. Isso aqui é o mais importante para mim. Como que a Vonix quer que a gente use esse tipo de produto?
diluir o produto na proporção indicada, iniciar a lavagem com o auxílio de uma luva de microfibra, sempre começando pelas partes superiores do veículo. Mergulhar a luva na solução e esfregar suavemente até completar o veículo. Enxaguar em seguida até a retirada de todo o produto. Secar o veículo por completo a fim de evitar manchas. Então, pelo menos, o que eu entendi aqui é que mesmo que você faça tudo, você vai ter que enxaguar o carro por completo direitinho, porque a chance de manchar, como nos outros tem, aqui também tem. Está aqui escrito. Evitar manchas. Composição, aí tem aqui, tem suativos, anões, aí já é um papo que a gente não vai entrar aqui agora. Que? Vamos ver, vamos descobrir qual é o preço desse V-Mol. Vou pegar aqui, só um minutinho, que eu vou conferir aqui agora. Vê aí, Carminha, V-Mol. V-Mol. Pequenininho mesmo. Pronto, ediçãozinha aqui rápida, voltou. V-Mol custa R$35,90. O Detmol de 2 litros custa R$49,90. Eu tô achando que o preço tá muito parecido, gente. Eu tô sem calculador aqui, mas me dá teu celular aí rapidinho. Me dá teu celular aí, abre a calculadora aí. Aqui, tá vindo aqui a calculadora. Calculadora. É, tá bom, não tem problema nenhum não. Aqui é assim, é gravado, mas é ao vivo. R$35,90 dividido por 1,5 dá R$23,90 o litro. Vezes 2, R$47,68. É R$49. Cara, é o mesmo preço. Então, a Voitz não botou mais barato, tá no mesmo preço o Detmol e o V-Mol. Competem no mesmo preço. E agora cabe a gente testar ou não esse produto. Isso depende de vocês. Vocês querem que a gente teste esse produto, faça um comparativo dele contra o Detmol? Manda no comentário aqui, vamos ver se vocês gostaram dessa ideia. E a gente vai gravar um vídeo para vocês. Deixa que vocês mandem lá. Diego, faz um vídeo, compara, vai, dá joinha. Tá, vamos ver se esse vídeo chega aqui a milhões de pessoas e as pessoas pedem para a gente grava para as pessoas e aí chega para milhões de pessoas e as pessoas pedem para a gente grava para as pessoas e milhões de pessoas. Não, tá bom, acabou. Galera, é isso. Esse aqui é o V-Mol, lançamento da Voitz, que está lançando tudo isso hoje. Acabou de chegar o material. Não tive tempo de testar. A Voitz não mandou pra gente, nem ele, nem o outro, de antemão. Tá aqui, irmão. Obrigado. Nem ele, nem o outro, de antemão. Então, se não recebo antes, eu não consigo testar para gravar, para poder vocês, quando lançarem o produto, terem um teste isento e imparcial. Então, vamos esperar a Voitz ter boa vontade de mandar pra gente aqui para testar esses produtos. Mas se vocês pedirem, a gente pega aqui, compra na loja, testa tudo e faz tudo joinha para vocês. Combinado? Tenho vocês um dia brilhante. Vou deixar aqui sugestões de vídeos para seguir com a gente. A bolinha para se inscrever. Tenho vocês um dia brilhante. Eu fui.